Bom dia a todos. Recebam todos meu caloroso abraço. Inicio dando boas-vindas e agradecendo a todos que estamos reunidos neste encontro virtual promovido pela EGEF, através do Centro de Estudos Jurídicos Juiz Ronaldo Cunha Campos, no 11º Programa de Reflexões e Debates. Temos 575 inscrições. E dos participantes, somos 96 magistrados, dentre desembargadores e juízes, e 75 assessores e assistentes, reunidos aqui hoje para discutir o tema pacote anticrime. Vejo que muitos dos participantes são, para nossa alegria, conhecidos frequentadores dos nossos encontros presenciais no Centro de Estudos Jurídicos. O programa hoje apresenta-se em um formato mais ampliado do que usualmente praticado no Centro de Estudos Jurídicos, em que contávamos com no máximo 50 participantes na sala de aula. O distanciamento social que a pandemia nos impõe trouxe este benefício de podermos readequar o nosso programa Reflexões e Debates, que vem sendo ofertado desde o início de nossa gestão, de forma tão exitosa, fazendo-o agora no meio virtual, congregando o maior número de participantes. Seremos brindados, inicialmente, com uma exposição feita pelo juiz Tiago Colnago, com a mediação do juiz Tiago Gandra, que suscitará o debate e promoverá a interlocução dos participantes, que já estou sabendo, já estão fazendo interlocução desde ontem, e ressalto aqui que as perguntas vão ser feitas por mensagem de texto no espaço disponibilizado na tela, encaminhando ao chat de transmissão. As mensagens poderão ser acompanhadas por todos os participantes, e pedimos que, ao formularem as perguntas, as pessoas se identifiquem. Caso o número seja grande, inviabilizando a discussão de todas as questões encaminhadas, o expositor poderá respondê-las, deixando-as gravadas disponíveis no YouTube. Agradeço imensamente a gentileza de ambos os magistrados, de ambos os Tiagos, por aceitarem o convite da escola e por sua disponibilidade para nos enriquecer nesta live com o seu destacado conhecimento sobre a matéria. Não poderia deixar de agradecer ainda a desembargadora Maria Luísa de Marilac, superintendente adjunta da EGEF, que está participando deste evento e, desde o primeiro momento, nos ajudou a construir esta e todas as ações da área criminal ofertadas pela escola. Os meus agradecimentos também ao desembargador Moacir Lobato, pelo extraordinário e profícuo trabalho que desenvolve à frente do Centro de Estudos Jurídicos, ao juiz auxiliar Luiz Fernando Benfatti, por toda a imensa dedicação e competência no trato das questões afetas à EGEF, assim como aos obstinados servidores de nossa escola, aos quais agradeço em nome do coordenador da Central de Tecnologia da EGEF, Leonardo Viana, que tem se desdobrado para atender às necessidades da adequação de nossas ações educacionais. Enfim, são muitos os agradecimentos e maior ainda a satisfação por poder promover a entrega, agora por meio virtual, das ações que estavam planejadas para serem ofertadas neste semestre, neste período que marca o final de nossa gestão. Vamos em frente, vencendo os desafios e evoluindo sempre. Esta é a nossa Escola Judicial, desembargador Edésio Fernandes, a qual tenho a honra de integrar. E é com muita honra também que passo a palavra ao desembargador Moacir Lobato, que capitaneia o sucesso deste programa Reflexões e Debates, e em seguida a passará ao nosso grande e querido expositor, Tiago Colnago.
Muito obrigada a todos. Muito bem, muito bom dia, desembargadora Áurea Brasil. Bom dia a todos que irão participar deste evento. É uma alegria podermos dar continuidade a essa iniciativa tão exitosa da Escola Judicial Desembargadora Edésio Fernandes por meio do Centro de Estudos Jurídicos Juiz Ronaldo Cunha Campos. Desde o início dos trabalhos da EGF, sob a coordenação e liderança da desembargadora Áurea Brasil, foi esculpido o desenho, o modo de operação do Centro de Estudos. E ele foi baseado sempre na excelência daqueles que estivessem ocupando a posição de expositor, de debatedor. Essa sempre foi uma preocupação constante de todos nós, da desembargadora Áurea Brasil, da desembargadora Maria Luísa Marilac, de minha preocupação e do doutor Luiz Fernando Benfatti. É uma questão tratada do ponto de vista de colegiado e assim tem sido. De modo que, ao saudar os expositores e reafirmando aqui a extraordinária assistência tão qualificada por incontáveis dezenas de magistrados, colegas, de assessores que se interessam não apenas pelo tema, que é extraordinariamente atual, mas creio, sobretudo, pela qualidade dos expositores. Vou chamar de expositores porque todos têm esse nível de excelência na compreensão e trato da matéria a que se dedicam. O Centro de Estudos tem a preocupação, como foi realçado pela desembargadora Áurea Brasil, de trazer realmente gente de excelência, tanto fora, na academia, em outros ambientes, como no próprio Tribunal de Justiça. Não é esta a primeira iniciativa em que magistrados integrantes do Judiciário Mineiro nos brindam a todos com seus conhecimentos, com sua dedicação, com suas reflexões. Assim é, então, que, agradecendo mais uma vez a presença honrosa dos expositores e de todos os que nos acompanham, eu não quero aqui me delongar muito, e faço apenas um registro, não uma leitura de currículo, porque seria enfadonho, cansativo, dada a excelência de ambos, mas apenas uma nota curricular a respeito do trabalho desenvolvido por estes que agora irão apresentar suas reflexões acerca do tema pacote anticrime. O juiz Tiago Colnado é juiz titular da terceira vara de tóxicos de Belo Horizonte. Ele é formador de cursos presenciais e à distância da Infam, da EGF e da Escola do Tribunal Regional Eleitoral em Minas. É mestre pela USP e doutorando pela mesma instituição. Membro do IBCRIM, do Instituto Brasileiro de Ciências Penais, Criminais. Autor de livros e artigos na área de processo penal. Participante de cursos na École Nationale de la Magistrature, na França, e do Conselho General del Poder Judicial, na Espanha. E é também o ganhador do Prêmio Inovare do ano de 2013. Essa é apenas uma nota sobre a extensão e o currículo do eminente palestrante no dia de hoje. O não menos eminente juiz Tiago Graziani Gandra é juiz de direito do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, aprovado em quarto lugar no concurso no ano de naquele concurso que se realizou nos anos de 2008 e 2009. É mestre em ciências jurídico-criminais pela Universidade de Lisboa, em 2011 e 2012, pós-graduado em direito de empresa pela Universidade Gama Filho, lá em 2006, graduado em direito pela UFMG, em 2003, e professor da UnibH, do Supremo Concurso em Belo Horizonte e de outras instituições de ensino. Autor de diversas obras jurídicas, dentre as quais A Lei das Contravenções Penais, editora Juspodium, Prisão Sem Vigilância Estatal, pela editora Juruá, e sobre Lei Antiterrorismo, em coautoria
aqui com um dos inúmeros trabalhos profissionais de autoria do eminente juiz Tiago Gandra. Portanto, senhoras e senhores, senhores colegas magistrados, assessores, assistentes, passo com muita alegria, honra e prazer a palavra ao eminente juiz Tiago Colnado. Deles me despeço, porque acompanharei aqui para aprender um pouco sobre essa disciplina que, por questões da vida profissional, eu fiquei um pouco afastado, mas que depois teremos, não é, desembargador Áurea, a finalização pelo doutor Luiz Fernando Benfatti. Mais uma vez, muito obrigado pela disposição de ambos, pelo interesse de ambos, e tenham certeza que a presença de ambos enriquece extraordinariamente a trajetória do Centro de Estudos Jurídicos. Muito obrigado, uma bela exposição e um bom dia a todos. Bom dia, desembargador Áurea, desembargador Moacir. Vou pedir licença aos colegas para cumprimentá-los especificamente, né? Me aproveitando até dessa informalidade própria do ambiente virtual, que nos fez, inclusive, dispensar gravata. Não posso deixar de cumprimentar também a desembargadora Marilac, que só não está aqui ao meu lado por regras de isolamento sanitário. Do contrário, eu teria sido mais incisivo nas insistências de trazê-la aqui, mas sei que ela está virtualmente conosco. Para mim é sempre uma alegria poder conversar com os colegas, e aí eu só tenho que fazer uma pontuação sobre as apresentações que foram feitas. A ideia aqui é trazer efetivamente problemas, porque nós vivemos um conjunto de dúvidas muito grande sobre essa nova legislação. E esses dias eu tive a oportunidade de conversar com a ministra Maria Tereza, do STJ, e pensei, bom, vou aproveitar e vou tirar minhas dúvidas sobre o tema com ela. E perguntei praticamente a todas as perguntas, ela falou assim: essa eu também não sei, essa eu não sei. Então, eu fiquei muito à vontade para aceitar o convite, a despeito de todas as minhas dúvidas, porque a ministra Maria Tereza também as tem. Então, é sinal de que estamos todos pensando junto sobre o tema. E aí, sem dúvida, a participação do Gandra e de todos os colegas remotamente vai contribuir muito para que a gente possa debater mais profundamente essa questão. Eu vou propor aos senhores que nós possamos apreciar a matéria sobre esse enfoque, ou seja, nós teríamos basicamente um cenário que permeia a criação e a promulgação da Lei 3.964, e é um contexto social e político que todos nós conhecemos, né? Nós acompanhamos essa ideologização do processo, de um modo geral, mas sobretudo do processo penal, que acabou resultando numa alteração de grande magnitude. Alguns têm apontado, e me parece que com muita razão, que essa alteração se equipara àquela realizada em 84, que modificou toda a parte geral do Código Penal. A despeito disso, nós não tivemos um conjunto de discussões em audiências públicas, em debates que tenham permeado esse projeto de lei. Não bastasse isso, esse projeto foi substancialmente alterado no legislativo, e aí, em alguns aspectos, me parece que ele ficou até meio incongruente em determinados dispositivos. A proposta é que a gente possa apreciar essas alterações legislativas especificamente numa visão panorâmica, né? A proposta é que nós possamos debater os problemas das áreas de um modo mais panorâmico e não nos aprofundando completamente em um ponto, até porque a legislação é muito grande, nós não teríamos tempo hábil para isso. Me vali de algumas opiniões de colegas, e nesse cenário a sugestão é que a gente aprecie primeiro as alterações do CPP, depois as alterações da execução penal e, finalmente, as alterações do Código Penal, mas especificamente sobre a questão de enfoques. Em relação ao processo penal, nós apreciaríamos a questão referente à ação penal no estelionato, juiz de garantias, a questão do arquivamento dos inquéritos, acordos de não percepção, alienação e uso de bens apreendidos, o impedimento do conhecimento de prova ilícita, cadeia de custódia, regime de processamento de cautelares, execução provisória de pena no 492 e varas criminais colegiadas,
como vocês podem ver, é uma proposta de vanguarda, de alcançar muita coisa em muito pouco tempo. De outro lado, também na execução penal, a ideia seria abordar as questões referentes à execução da pena de multa, ao limite máximo de cumprimento de pena, aos requisitos do livramento condicional, à coleta de material genético, ao novo sistema progressivo e às saídas temporárias. E, finalmente, no que diz respeito ao Código Penal, nós nos propomos a alcançar as questões referentes à causa impeditiva de prescrição, as majorantes do emprego de arma, no emprego de instrumento, para ser mais claro, no roubo, da perda do patrimônio descoberto e do novo rol de crimes hediondos. Essa proposta nos viabilizaria a alcançar, me parece, grande parte do que se tem de mais problemático, desde que nós tenhamos em mente essa referência de que a nossa proposta é discutir, até mesmo por conta da natureza do programa, é um programa de reflexões e de debates, então é fundamental que nós possamos debater as questões. A ideia é que nós possamos abarcar apenas as questões problemáticas e, a partir daí, viabilizar a participação dos colegas, de modo que a proposta é de que nós possamos fazer essa abordagem panorâmica no período de 1 hora, de modo que nós teríamos alguma coisa como 40 minutos para debater todos esses temas a partir das questões suscitadas. Feita essa apresentação introdutória da proposta que nos conduz, no primeiro aspecto que nos propusemos a discutir, a primeira hipótese de problema surge no que diz respeito à ação penal ter se tornado condicionada em grande parte das ações no que diz respeito ao estelionato. E aí, a natureza dessa questão é muito singela, de apreciação para todos. O que mais tem confrontado a realidade judicante, o dia a dia das pessoas, é a questão referente ao direito intertemporal. Ou seja, se essa exigência da representação, se ela passa a vigência desde logo, alcançando as ações penais em curso, ou se, ao contrário, ela passa a ser exigida apenas das novas ações penais. O Tribunal de Justiça de São Paulo acabou já tendo um precedente sobre isso e concluiu que não, que a condição da representação não é exigida nas ações penais em curso. E é interessante porque, nesse voto, o desembargador relator ele faz uma referência ao registro da ocorrência perante a Polícia Militar por parte da vítima, o que, a despeito dele sustentar que a representação não seria necessária, não seria aplicável naquela hipótese, ele ressalta que o próprio registro da ocorrência já atenderia essa exigência. Uma questão interessante que tem sido suscitada em relação a isso é que o Superior Tribunal de Justiça tem precedentes, e o nosso tribunal também já acolheu esses precedentes em algumas situações, no que diz respeito à desclassificação da imputação lá no plenário do Tribunal do Júri. E aí tem entendido que é necessária a representação da vítima. Nós temos alguns precedentes nesse sentido, que são justamente aqueles pelos quais as partes têm suscitado esse problema no que diz respeito a essa alteração legislativa da 3.964, o que poderia indicar que seria sim necessária a representação nos processos que já estão em tramitação. Com todo o respeito aos que pensam o contrário, eu vou, em algumas questões, tentar registrar opinião quando já as tiver. E, nesse caso, me parece que o Tribunal de Justiça de São Paulo fez a ressalva mais adequada. O boletim de ocorrência já vai registrar, já vai servir para fins de representação, então me parece que ele vai atender essa exigência da alteração legislativa, que não passaria a ser aplicada, ser exigida em todas as ações penais. Uma questão muito interessante diz respeito ao juiz de garantias, né? É verdade, o juiz de garantia está com exigibilidade suspensa por conta da decisão da ADI 6299, e me parece muito interessante discutir o motivo pelo qual essa ADI foi manejada, né? A causa de pedir da ADI, o vício da ADI decorreria de um vício de iniciativa, ao argumento de que a previsão do juiz de garantias ela interfere diretamente na organização judiciária, de modo que caberia ao próprio judiciário essa iniciativa.
É interessante porque a alteração do CPP, ela de fato ingressa em questões próprias da organização judiciária, e aí me parece que nesse aspecto ela padece sim de vício de iniciativa, mas a previsão em si da figura em abstrato, eu não vejo como ela como relacionada diretamente com a organização judiciária, de modo que eu não a vejo como matéria privativa de iniciativa do judiciário. Essa exigência do juiz de garantias, ela vigora no direito estrangeiro, né? Ela é muito, muito comum na Europa. A Europa vive uma realidade social e econômica completamente diferente da do Brasil e, sobretudo, no que me parece me ser mais importante, ela vive uma realidade geográfica muito diferente do Brasil. Nós temos cidades muito grandes, muito desenvolvidas, muito próximas, o que é completamente diferente do nosso país, onde as realidades são substancialmente diferentes e as distâncias são, às vezes, continentais. Ainda assim, a previsão de um juiz de garantia, ela é muito vinculada às convenções, tanto a Interamericana de Direitos Humanos quanto a Convenção Europeia de Direitos Humanos, sobretudo naquela cláusula, na nossa realidade aqui da Convenção Interamericana 8.1, que é a que assegura a qualquer parte, em qualquer juiz, em qualquer tribunal, julgamento por, abre aspas, juiz competente, independente e imparcial. A interpretação que as cortes de direitos humanos têm feito já há algum tempo é de que a exigência de que o juiz seja independente e imparcial pressupõe que ele não conheça das provas produzidas na fase inquisitiva. E na realidade europeia, onde muitas vezes a carreira do Ministério Público e da magistratura são braços de um mesmo tronco, isso faz muito sentido. O que não significa necessariamente que faça sentido na nossa realidade. Ainda assim, nós não podemos deixar de reconhecer que o Brasil é signatário da Convenção Interamericana, o que faz com que as cortes, e no nosso caso, a Corte Interamericana, exija do Brasil, nessa nova concepção acusatória, ainda assim, não há como deixar de ver que ela padece de inegáveis dificuldades operacionais, né? A legislação fala em rodízio de magistrados, isso não é, e nós todos sabemos muito bem disso, isso está longe de ser fácil, né? Nós temos, sob aspectos também interessantes, uma exceção, exceções no que diz respeito à aplicação do juiz de garantias, uma delas diz respeito ao júri, e aí a sustentação é que, por haver uma dissociação entre o juízo de mérito, que é feito pelo Conselho de Sentença, e o juízo da presidência dos trabalhos, né? Não haveria necessidade de prever um juiz de garantias ali. Também em relação aos tribunais, porque, considerando que o relator atua de regra nas cautelares, mas elas têm que ser submetidas ao órgão colegiado, isso, o órgão colegiado já funcionaria como juízo de correção desses eventuais desvios, e, sobretudo, como juiz de validação daquela prova produzida lá pelo relator isoladamente. Temos uma questão da violência doméstica, que também foi citada na apreciação da liminar, e ela é muito interessante porque, tecnicamente, ela não tem essa bipartição que caracteriza os outros procedimentos, mas, ainda assim, se entendeu que haveria necessidade, no juízo da violência doméstica, de uma especialidade, que essa especialidade seria incompatível com o juiz de garantias. O que me parece mais interessante nesse aspecto, e aí é onde me parece que nós certamente teremos mais questões, diz respeito à previsão de que o juízo de instrução, enquanto juízo responsável por processamento, não teria acesso aos elementos já produzidos na fase inquisitiva, salvo as provas irrepetíveis. Evidentemente, as provas irrepetíveis, laudos e coisas que o valha, essas provas elas seriam transplantadas. As duas questões muito interessantes, a meu juízo, nesse aspecto, é que teríamos agora uma nova postura das partes completamente diferente na realidade jurisdicional. A atuação da magistratura me parece que não seria tanto atingida numa eventual imposição de vigência do juiz de garantias, sob aspecto do ato propriamente dito,
mas me parece que em relação à postura das partes, ou seja, membros do Ministério Público, querelante e defensores de um modo geral, a situação muda completamente, porque se parte efetivamente de uma narração de fatos com uma ampla necessidade de produção de provas naquela oportunidade. E aí, o ministro Fux, quando suspendeu a vigência do juiz de garantias, ele não fez essa relação com o 157 do CPP, que também teve a sua vigência suspensa, que é aquele dispositivo que fala que o juízo que conhece as provas declaradas viciadas, ele não vai poder ser o juízo competente para proferir o julgamento de mérito. Ele traz uma possibilidade ali inusitada, que é a seguinte: considerando que os autos do inquérito não podem vir à ação penal e, portanto, ao juízo de instrução, se houver vigência da forma como está do 157, simplesmente se possibilita que a parte passe a criar impedimento do juiz. Basta que ela obtenha o documento no inquérito e junte ao processo. A partir do momento que o documento está juntado ao processo, o juízo automaticamente tem conhecimento dele, mesmo que sobre ele não tenha feito valoração. Certamente essa seria uma possibilidade de viabilizar que a parte criasse impedimento. Então, a despeito do ministro Fux não ter feito essa relação, me parece que os dois dispositivos estão amplamente relacionados, de modo que o que se estabelecer quanto à eventual vigência do juiz de garantias vai ter reflexo imediato no que prevê o 157 do CPP, que teria que regulamentar essa espécie de atuação. Ela não é inusitada, ela não é ética, mas ela não é excepcional. A gente conhece várias situações em que esses expedientes são implementados, né? Mais uma ferramenta interessante no que diz respeito a essa depuração do sistema acusatório brasileiro, e aí eu não sei qual é a posição dos colegas, mas vou adiantar a minha, esse procedimento de depuração do sistema acusatório brasileiro, nós vimos passando por ela há muitos anos, sobretudo em decorrência da concepção constitucional. Quer dizer, a concepção da nossa Constituição é diametralmente oposta à concepção do Código de 1940. Então, a partir do momento que a Constituição entra em vigor com aquelas regras programáticas, com aquela abertura para tratados e convenções internacionais em relação à previsão de direitos, nós acabamos estabelecendo um conjunto de medidas que vão periodicamente oxigenando o nosso sistema. Nós não conseguimos mais controlar isso. Isso, durante muito tempo, foi evitado em muitas situações, mas, tendo em vista a vigência das regras todas que a Constituição estabelece, sobretudo no que diz respeito a direitos e garantias do cidadão processado, me parece que é inevitável que isso vá acontecer periodicamente. E aí nós, magistrados, atuantes no Poder Judiciário, vamos passar a ter que, periodicamente, periodicamente temos que abrir essa nova visão, quer dizer, estar aberto para essa nova concepção, que é uma concepção de contraditório que não existia antes, né? Nessa mesma toada de vamos dizer assim, oxigenação do contraditório brasileiro, do devido processo penal brasileiro, do sistema acusatório como um todo brasileiro, eu já fiz referência ao 157, né, que é uma previsão lá da professora Ada, naquele código modelo que ela propôs para a América Latina, e chegou a ser objeto de um processo legislativo brasileiro, mas não foi à frente. Ela já previa isso lá na década de 80, quer dizer. Então, esse conjunto de medidas de oxigenação, elas são meio que incontornáveis. Nós não conseguimos controlar mais isso. E também nessa seara assume alguma importância a nova regulamentação quanto ao arquivamento dos inquéritos, e que também está suspensa, tendo em vista a previsão da decisão do ministro Fux na ADIM 6299. E eu tenho que certamente me lembrar aqui de alguns colegas, eu sei de alguns que estão online, estão participando, e que já falaram disso, falaram: nossa, pelo amor de Deus, pelo menos a parte da tramitação direta dos inquéritos, o ministro Fux poderia
deixar tramitar, porque já facilitaria muito a gestão das varas criminais, né? Mas essa é uma realidade que direciona, está diretamente relacionada com uma apuração do sistema acusatório brasileiro. Quer dizer, a proposta aprovada na Lei 13.964 é no sentido de que o juiz simplesmente não conheça nada da tramitação anterior. Isso muda completamente a nossa forma de agir e, sobretudo, isso muda completamente a postura processual das partes. É interessante porque a gente ainda tem uma visão de que é imprescindível que o juízo faça esse controle de arquivamento dos inquéritos, e aí eu vou tocar nesse assunto quando eu falar de acordo de não percepção, que eu também vou ter que me referir muito brevemente, mas quando a gente entende que essa... Quando a gente sustenta essa concepção de que a intervenção do judiciário na redação originária do 28, controlando o ato de arquivamento, a gente simplesmente está sustentando que o juiz continua e deve continuar interferindo na formação da opinião delicti. E me parece que isso está cada vez mais incontornável, incompatível com a nossa atual realidade. Então, a opção do legislador, e para mim essa opção é muito clara, é de entregar as peças de investigação, todas elas, ao titular da ação penal e dar, e aí é o que é mais interessante a meu juízo, a parte e ao próprio investigado, a parte enquanto vítima, e no caso específico dos entes de direito público, ela estabelece que as próprias procuradorias vão ter que acompanhar isso, dar a eles o controle do ato de arquivamento. Então, havendo a manifestação de arquivamento, o controle deixa de ser judicial e passa a ser do próprio órgão através de uma instância recursal. É verdade que isso não é propriamente simples, né? No que diz respeito à previsão, me refiro especificamente à previsão do CPP, porque a organização do Ministério Público Federal é completamente diferente dos Ministérios Públicos Estaduais, onde esse reexame cabe ao procurador, lá cabe às câmaras. Então, não é propriamente simples organizar isso, mas, de qualquer modo, essa é a realidade desse processo de depuração. E talvez, eu tô puxando aqui para apoiar o papel, e talvez o mais eloquente desses movimentos de depuração do sistema acusatório brasileiro é o acordo de não persecução penal. O acordo de não persecução penal, na verdade, retrata um processo histórico que nós estamos vivendo, que é tratado na maioria da doutrina como um aumento dos espaços de composição no processo penal. Então, periodicamente, se nós fizermos uma análise histórica, nós vimos aumentando as possibilidades de que as partes no processo penal façam composições e reorganizem os seus próprios interesses na tutela penal, de modo que o Estado, o juiz, passaria a ter tão somente o controle de legalidade dessas convenções, desses espaços de composição. Essa leitura de que isso vem avançando, isso vem evoluindo no sistema normativo, me parece muito claro, se nós fizermos a leitura de que nós adotamos uma transação penal, em seguida nós passamos a adotar em conjunto uma suspensão condicional do processo, finalmente uma colaboração premiada, onde essas providências elas cabem integralmente às partes. O judiciário fica, e os diplomas legislativos são muito incisivos nesse contexto, o judiciário deve ficar afastado desses atos de composição e, quanto aos mesmos, realizar apenas controle de legalidade. E aí, no que diz respeito ao acordo de não persecução penal, não há como deixar de lembrar que ele entrou em vigor por uma resolução do Conselho Nacional do Ministério Público, que é a Resolução 181, ela foi mudada posteriormente e tudo mais, mas esse fato, por si só, para mim, já mexe muito conosco, porque grande parte dos juízes sustentaram. A hipótese é muito interessante, mas ela depende de lei. Essa foi a concepção que nós construímos. E aí, eu confesso que durante muito tempo pensei sobre o tema, e durante algum tempo eu tive essa concepção de que, não havendo lei, não seria possível aquela providência. Reconheço também muitos colegas que eu sei que estão na lista aqui online, que eu já vi
já vi que estão se manifestando aí, que sustentaram, ó, sobre aspecto dogmático isso não está certo, mas sobre aspecto prático é muito funcional, né? Então, essa foi uma realidade que nós vivemos enquanto vigiou a Resolução 181 do Conselho Nacional. Todavia, esses dias eu fui confrontado com uma colocação muito interessante sobre a Resolução 181, que só me deixou com mais dúvidas. A colocação é a seguinte: o problema que nós vemos no que diz respeito ao acordo de não persecução penal regido por uma resolução decorre da previsão de que vige o princípio da obrigatoriedade da ação penal, de modo que o Ministério Público não teria essa possibilidade de compor e de decidir sobre ajuizar ou não. E quando isso foi sustentado, me foi confrontada a seguinte situação: mas o princípio da obrigatoriedade não está previsto em lei. E, de fato, se nós formos fazer uma leitura na redação originária do CPP, o princípio da obrigatoriedade ele era extraído do 28, na redação anterior. É verdade que ele é tratado amplamente pela doutrina, sem nenhuma discussão, como princípio da legalidade, como princípio da obrigatoriedade, até mesmo decorrente da legalidade da administração pública, né? Então, ele seria essa faceta do artigo do princípio da legalidade. Todavia, e aí a questão se complica ainda mais quando você percebe que, além do princípio da obrigatoriedade ser uma construção a partir de um dispositivo que não vige mais, é verdade que a vigência dele está suspensa por uma decisão na ADIM, mas é um dispositivo que não vige mais naquela forma como concebido. Sobretudo quando você percebe, por exemplo, que no que diz respeito à tributação, onde o direito também é indisponível, é verba pública, nós admitimos sem grande problema que o secretário da Fazenda baixa um ato, que o Ministério da Fazenda baixa um ato dizendo, olha, crédito tributário de valor até tanto não vai executar. Sob a concepção de natureza jurídica desses direitos, ambos são indisponíveis, e nós conseguimos compreender muito claramente essa opção no tributário, mas temos grande dificuldade para reconhecer essa opção, essa possibilidade no penal, quando os atos normativos são os mesmos, né? Uma convenção, uma deliberação do Conselho Nacional e um ato do secretário de Fazenda, né? Então, essa dificuldade nos é muito cara, mas ela só serve, a meu juízo, para demonstrar o quanto nós temos que nos aprimorar e temos que reconhecer que, concordemos ou não, tem havido um gradativo aumento dos espaços de composição no processo penal, isso é inevitável, né? A questão que diz respeito ao que é o mais candente de hoje, que é o mais problemático de hoje, diz respeito ao momento desse acordo de não persecução, sobretudo porque, entrando em vigor a lei, o que acabou superando o problema da Resolução 181, nós passamos a conviver com vários requerimentos formulados em processos, formulados em inquéritos, e me parece que ambos não estão adequados, no que diz respeito a uma manifestação do Ministério Público sobre o acordo de não persecução penal. Não sei se tecnicamente esse estudo foi feito, mas me parece que o requerimento formulado no processo, ou mesmo no inquérito, quanto à manifestação do Ministério Público acerca do acordo de não persecução, ela tem como fundamento uma decisão muito antiga do STF, na ADIM 1719, que diz respeito ao artigo 90 da Lei de Juizados Especiais. Quando a Lei de Juizados Especiais entrou em vigor, e ela previu várias das medidas despenalizadoras e das medidas de composição, ela disse expressamente no artigo 90 as medidas previstas nessa lei não se aplicam às ações penais em curso, ponto. O objetivo do legislador foi evitar o problema que nós vivemos hoje. A questão é que essa matéria foi submetida ao Supremo e o Supremo declarou a inconstitucionalidade, sustentando que, ao estabelecer uma condição material que vai ser mais benéfica ao acusado, né, o fato de poder compor vai gerar uma condição mais favorável do que o processo penal em si, o Supremo reconheceu isso como uma faceta material dessa prescrição de direito processual e, por isso, declarou a inconstitucionalidade do preceito. Então, me parece que quem faz esse requerimento hoje, na verdade, o que quer
é gerar a obrigação do Ministério Público de se manifestar sobre o tema e, não sendo feito o acordo de não persecução, sustentar ao final a ilegalidade decorrente do não oferecimento da composição. Me parece que é essa a questão. E, nesse aspecto, me parece que está certo. É papel mesmo exigir essa manifestação. A gente não sabe como a jurisprudência vai se posicionar sobre isso, né? Eu tenho uma percepção, e aí é só percepção, nada mais do que isso, de que a tendência do Supremo é dizer que isso se aplica aos fatos em tramitação, por uma razão simples, né? A razão me parece ser o fato de que o Supremo Tribunal Federal tende a reconhecer uma situação mais favorável, e por isso essa tendência dele. O problema é que, para fins de realização do acordo, se exige uma confissão. E essa confissão, de acordo com a expressa previsão legal, tem que ser circunstancial. De modo que nós temos já precedentes no Tribunal de Justiça de São Paulo, entendendo que ele não se aplica às ações penais em curso. Eu acho que a tendência do Supremo é dizer que ele vai se aplicar. Mas o que é mais problemático é que, se ele tem que confessar circunstancialmente, ele tem que detalhar as circunstâncias do fato. O que me parece torna incompatível a produção dessa confissão com a tramitação da ação penal. De modo que o requerimento, adequadamente, me parece que deveria ser feito lá diretamente ao Ministério Público e vir ao Judiciário tão somente a informação de que o Ministério Público não fez o acordo ou que fez o acordo, e aí nós seguimos cumprindo o que dispõe a lei, né? Uma questão muito, muito interessante que tem causado muitas discussões diz respeito à possibilidade do manejo de revisão criminal relativamente à sentença que homologa o acordo de não persecução. A gente sabe que o 621, que regulamenta o acordo de não persecução, fala expressamente em sentença condenatória, mas também me parece que o Supremo vai, em algum momento, dar uma interpretação conforme e reconhecer que, como o acordo de persecução penal gera um benefício inferior ao acusado do que a absolvição penal pura e simples, na hipótese surgir elemento que conduza à absolvição, ter-se-ia de admitir uma revisão criminal quanto à sentença de não persecução penal. No que diz respeito à alienação por uso de bens apreendidos, o que me parece importante pontuar aqui são as questões de imensa dificuldade operacional, de operacionalização disso, e, sobretudo, dos problemas, por exemplo, decorrentes do artigo 61 da Lei de Tóxicos. A Lei de Tóxicos prevê que, apreendido bem, vai ser feita avaliação e alienação antecipada. E, ao final, proferida a sentença e transitada em julgado, se delibera sobre o resultado, sobre o produto. Nós conhecemos a prática cotidiana da magistratura e podemos dizer que, dificilmente, algum bem é arrematado em asta pelo valor da avaliação. Muito provavelmente, ele vai ser arrematado por um valor muito menor. Sendo arrematado por um valor muito menor e sendo o cidadão absolvido ao final, me parece que a restituição tem que ser pelo valor da avaliação, que é o que dispõe a lei, de modo que o Estado estaria comprando, por assim dizer, o bem do acusado eventualmente absolvido pelo valor da avaliação, que tende a ser muito maior do que o valor arrecadado. Nesse mesmo sentido de depuração do sistema acusatório brasileiro, nós temos a questão referente à cadeia de custódia, né? A cadeia de custódia nada mais é do que um resguardo da integridade da informação, da evidência, né? Nós nos valemos um modelo norte-americano, foi essa a origem, né? E o modelo norte-americano, para quem já teve a oportunidade de conhecer as Federal Rules, que dizem respeito ao processo penal, que regulamentam um processo penal nacional americano, não as estaduais, elas são muito variadas, né? Então, normalmente, os estudos do direito norte-americano se concentram nas Federal Rules. Para quem teve a oportunidade de conhecer as Federal Rules, vai saber que ela regulamenta exatamente desse jeito, quer dizer, o pacote onde vai ser colocada a evidência, né? O acesso das pessoas ao local da evidência. Então, o que nós fizemos foi importar esse modelo. Muito bem, nós temos problemas evidentes no que diz respeito à estruturação da polícia judiciária, e aí eu não me refiro só à polícia civil, eu me refiro à polícia judiciária mesmo,
Você imagina, é evidente que num latrocínio, num homicídio, né, haverá a tendência do perito comparecer, de cercar um local, de arrecadarem, fazerem as medições de polvo, né? É evidente quanto a isso. Agora, será que isso vai ser aplicável também a toda vez que se arrecada arma de fogo entorpecente em via pública? Porque lembremos que esses fatos também deixam vestígios. E se tratando de fato que deixa vestígio, a aplicação do 158 no que diz respeito ao resguardo da cadeia de custódia é fundamental. E esse é o motivo da maior preocupação que todos nós vivemos quanto a isso. Quer dizer, nós sabemos das dificuldades práticas, nós sabemos da realidade e como é que isso vai ser aplicado. O que me acalma nesse aspecto é a percepção de que a Supreme Court norte-americana, também quando aprecia as questões de violação à cadeia de custódia, se vale do princípio do prejuízo, aqui tão conhecido como padre nullité. Quer dizer, não basta a incompatibilidade formal, não basta aquela desconformidade. É imprescindível, para fim de reconhecimento da nulidade, que se aponte objetivamente em que isso prejudicou aquele elemento de convicção. Então, boa parte das previsões da regulamentação da cadeia de custódia terão que ser apreciadas sobre esse enfoque. Sem dúvida, a tendência é de que aumentem muito o número de questionamentos sobre essa questão, mas nós não teremos como evitar isso. E aí, certamente, acho que a questão que mais envolve, que mais gera discussões quanto a esse movimento de depuração do contraditório brasileiro, certamente é a questão das prisões preventivas. E nós temos tido posições sustentando a inconstitucionalidade da previsão que veda que o juiz decrete de ofício a prisão preventiva, né? Do mesmo jeito que nós já tínhamos sustentações que o juiz não poderia decretar de ofício por inconstitucionalidade, né? Essa é uma realidade que nós convivemos já há algum tempo, mas me parece que o legislador tomou uma opção, né? A opção de que as medidas cautelares, de um modo geral, elas não poderão ser proferidas de ofício pelo magistrado. Essa me parece ser uma tendência, né? E é importante frisar que essa tendência ela é compatível com o procedura da Itália, ela é compatível com a lei de enjuizamento da Espanha, né? Exatamente essa previsão do direito comparado, não é uma invenção brasileira, né? Mas ela nos traz aqui especificamente um problema muito, muito pontual, que é o problema da recepção da PF. Ou seja, naquele momento em que o juiz tem que deliberar sobre a conversão ou não, se não houver requerimento, caberá ao juiz decidir. A posição certamente é a mais complicada de todas. O ministro Schietti tem sustentado em eventos, né? Ainda não conheci nada escrito dele nesse sentido, nem voto, nem academicamente, mas ele tem sustentado que o 310, no que diz respeito à oportunidade do flagrante, ele não se aplica a essa regra, que ela é uma regra diferente. Então, naquele momento, o juiz poderia fazer essa deliberação. O maior problema que nós temos em relação a essa posição é a percepção de que, em regra, essa deliberação terá que ser feita em audiência de custódia. E aí, em sendo audiência de custódia, é verdade, eu sei que muitos de nós acabam tendo que fazer audiência de custódia sem a presença de membro do Ministério Público, mas, em regra, o membro do Ministério Público estará presente. E aí o que se sustenta é como o titular da ação penal entende que não é caso de custódia cautelar e, por isso, não requer, e o juiz decreta de ofício. Esse me parece que é a maior dificuldade, né? Então, sob aspecto de um sistema acusatório mais depurado, uma parte da doutrina, sobretudo, tem sustentado que mesmo 310 o juiz não poderia decretar, e aí eu me lembro aqui, por exemplo, do Gustavo Badaró, que para mim hoje é o melhor processualista do Brasil, né? Nessa produção acadêmica, né? A pessoa que mais produz sobre isso, ao passo que nós temos essa posição que o ministro Schietti tem sustentado, e repito, sustentado em manifestações, não conheço nada, nem jurisdicional, nem acadêmico dele, sustentando que o 310 não estaria inserido nessa regra e aí comportaria. Uma outra questão que é muito, muito complicada na nossa realidade, mas também me parece um processo de depuração do sistema acusatório,
é a questão do contraditório prévio nas cautelares. Ela está expressamente prevista em várias leis, sobretudo europeias, né? Ela é uma interpretação direta da Convenção Interamericana. Ela fala, a Convenção Interamericana fala que o juiz vai ouvir previamente, né? Então, também sobre as medidas cautelares, nós teremos um contexto em que o juiz terá que se manifestar provavelmente na presença do réu, intimando ele para comparecer uma audiência, para apreciar isso, ou abrindo contraditório com a defesa constituída, né? Ou defensoria pública. É, sem dúvida que isso muda completamente a nossa sistemática de atuação, o nosso dia a dia, mas me parece que nós vamos ter que passar a lidar com isso, com a ressalva de que sempre que houver situação de urgência ou de risco de ineficácia, é possível que o juiz proceda à tutela cautelar de urgência sem prévia manifestação da parte contrária. É muito interessante esse aspecto, sobretudo porque essa questão do perigo da ineficácia, ela certamente vai cair na previsão que estabelece que as medidas cautelares não estarão suficientemente fundamentadas quando o juiz invoca a fórmula geral, quando o juiz deixa de apreciar ou indicar que o fato é contemporâneo, quando o juiz não enfrenta motivos opostos ou tem motivos genéricos ou deixa de apreciar uma jurisprudência que foi citada, né? Quer dizer, então também esse perigo da ineficácia vai ter que ser lido sob esse enfoque, um enfoque mais de exigência de uma demonstração mais concreta, né? O que me parece muito claro é que o legislador quer que o processo epistemológico que o magistrado faz de reconhecer uma hipótese de custódia cautelar, ele tenha que ser profundamente detalhado, e essa exigência, né? A questão da execução provisória no júri do 492, ela me parece que está muito simples e demonstra uma aproximação brasileira ao modelo norte-americano, né? O modelo norte-americano é exatamente isso, quer dizer, você vai à corte, e na corte é julgado, e se a sentença for desfavorável a você, você sai preso executando pena, cumprindo pena. O juiz, excepcionalmente, pode afastar o cumprimento de pena, e foi exatamente o que foi previsto no 492, ou seja, se executa imediato, desde que atendido o requisito objetivo da pena de 15 anos, e o juiz pode afastar, o tribunal pode afastar excepcionalmente, né? Nós nos aproximamos desse modelo. A questão das varas criminais colegiadas é muito interessante, a despeito de ser de uma dificuldade prática concreta, né? Mas me parece que é uma opção que o legislador tem adotado para fugir do problema da questão do juiz sem rosto, que se mostrou pouco efetiva no Brasil, né? Ela não alcançou o propósito que se dispunha, o propósito que alcançou na Itália. Então, é essa a questão de que, criando uma vara criminal colegiada, isso seria possível. É interessante ressaltar que algumas varas já funcionam assim. Então, por exemplo, eu me lembro aqui das varas de execução de penas privativas de liberdade de Presidente Venceslau, que é basicamente onde está o PCC. São varas de execução penal colegiadas em São Paulo. Os juízes estão alternando, né? Então, cada hora um despacha o processo. Isso permite uma despersonalização mais efetiva no que diz respeito a esses processos mais problemáticos, né? Agora, entrando mais propriamente na questão da lei de execução penal e já me encaminhando para o final, eu tô vigiando meu tempo, viu, Gandro? O Gandro certamente vai levantar um bilhetinho ali, mas eu estou vigiando o tempo. No que diz respeito à execução penal, um tema que parece que meio que a proposta do legislador foi acabar com a discussão foi o que diz respeito à execução penal do valor da pena de multa, né? Está definida a dívida de valor e, sobretudo, a discussão que havia quanto à competência, o legislador acabou de encerrar, né? Estabeleceu que a competência é da VEP, o que trará uma dificuldade muito grande para a VEP, até porque vai ter que tratar com um rito diferente, que é aquele rito lá do 164 da LEP, mas ela seguiu exatamente a posição que o Supremo adotou na ação penal 470, que é a ação penal do Mensalão, então me parece que a gente não tem muito como fugir disso. No que diz respeito ao limite máximo de cumprimento de pena, uma questão muito interessante tangencia a aplicação ou não desse novo limite a quem já está em cumprimento de pena, né? Sobretudo na hipótese de superveniência de nova condenação. Eu confesso que, para quem não tem superveniência de nova condenação, me parece que está simples, né? Ele está submetido ao regime anterior de 30 anos.
Agora, quem estava no regime de 30 anos e passa a cumprir uma nova pena nesse novo regime, cuja soma de penas vai fazer alcançar, ultrapassar o percentual de, o quantitativo de 40 anos, me parece que, seguindo os precedentes todos do Supremo, de que não há direito adquirido a um regime jurídico, me parece que não vai ter jeito de evitar a aplicação nele. Reconheço que a questão aqui é completamente inusitada, é muito discutida, mas certamente ela vai ter uma questão muito interessante a ser deliberada, né? Quanto aos requisitos do livramento condicional, nós temos um precedente até de Sete Lagoas, que foi submetido ao STJ recentemente, entendendo que o sujeito que teve livramento condicional, depois unificou a pena e aí deixou de ter livramento condicional, alcançou agora um novo requisito temporal para o livramento condicional, vai ter o livramento apreciado com base na legislação anterior e não com a legislação em vigor, já que ele tem condenação por fato anterior. Esse precedente é no agravo em HC 551671 de Minas. Ele é de Sete Lagoas, até me deu trabalho de checar esses dias. É uma adesão monocrática, isso não chegou ao colegiado do STJ ainda, né? E talvez nem chegue, né? Mas é um referencial interessante. Uma questão que, para mim, é muito interessante no que diz respeito à execução penal é a formação do perfil genético, né? É a previsão do artigo 90. Então, alguns já cumpriram, outros estão cumprindo, a gente sabe que isso está sendo discutido há muito tempo, esse tema está afetado em regime de repercussão geral no Supremo, se eu não estou enganado, o relator é inclusive o ministro Gilmar, e a discussão aí é a constitucionalidade. Essa medida é constitucional ou não? E eu confesso que tenho uma tendência a reconhecer, a meu juízo pelo menos, que não haveria uma inconstitucionalidade por uma razão simples. A opção do legislador na 13.964, para mim, foi muito inteligente, né? Se suscita que haveria uma violação ao direito de individualidade, de integridade do cidadão, ao exigir dele a coleta de material. O que o legislador fez? Muito bem. Você tem que se submeter. Se não se submeter, falta grave. Então, não se exige mais. A outra discussão é se você exige a formação desse banco de perfil genético, você está violando o princípio da não autoimputação. Me parece que aqui é uma contradição em termos, por uma razão muito simples. O banco de perfil genético é formado a partir de um dado já julgado. Então, o sujeito é condenado por um fato, ingressa na unidade prisional e é submetido à formação do banco. Isso pode gerar a identificação da prática de outros crimes, mas não significa sequer que existe um fato em apuração. De modo que o princípio da não autoimputação é um argumento que a mim não seduz, né? Certamente essa questão vai ser definida pelo Supremo Tribunal Federal, né? Uma questão muito interessante, a meu juízo, no que diz respeito à execução penal, é a questão referente ao novo sistema progressivo, né? O sistema progressivo foi todo escalonado e a gente percebe isso muito claramente. Ele começa de um percentual de 16% de cumprimento da pena para alcançar um percentual de 70% de cumprimento da pena, né? Esse escalonamento foi muito meticulosamente organizado e teve claramente uma proposta de adaptar melhor, individualizar melhor o cumprimento da pena, e até aí isso está muito claro para mim. Nós temos um problema no que diz respeito aos incisos 7 e 8, que fazem referência a reincidente em hediondo, reincidente em comum, e aí se o sujeito for reincidente, mas não for reincidente em hediondo, como é que ficaria essa situação? Me parece que, na verdade, não houve lacuna, né? O Rogério Sanches é um dos que sustenta que haveria uma lacuna do legislador, o legislador não teria se percebido dessa exceção e não teria tratado o tema. Eu confesso que não sei se foi isso, e me parece que não. O que me parece que é a intenção do legislador e o que me parece ser solução à questão é que reconhecer que para cada natureza de crime vai ter um cálculo separado. Então, se ele for reincidente, mas o primeiro crime é comum e o segundo é doloso ou é hediondo, os percentuais vão incidir sobre cada pena. E aí o requisito objetivo vai decorrer do resultado da soma desses percentuais, né?
Essa me parece que é a leitura mais compatível, porque, do contrário, se nós formos lembrar, nós vamos retomar aquela sistemática que nós tínhamos, por exemplo, os levantamentos de pena do SISCOM, que foram sanadas na adoção do seu, né? Então, você faz o percentual de cada conta, de cada pena separadamente para chegar a um resultado. Agora, o que é mais interessante para mim e que traz como um novo problema é o seguinte: o artigo 6º fala muito claramente em prazo de obtenção definido em lei. O parágrafo 6º, desculpe. Fala expressamente de prazo de obtenção definido em lei. E mais do que isso, o 112 escalona esses requisitos. Isso traz para mim uma dúvida muito forte, que é a seguinte: será que o legislador não está dizendo, de modo reflexo, que não é possível a concessão antecipada? Vou lembrar que muitas unidades judiciárias, não em Minas, mas no país, estabeleceram essa posição, sobretudo em relação ao regime semiaberto. O sujeito está próximo de ganhar um benefício, é viável a monitoração eletrônica, ele já está em trabalho externo, ele já tem saída temporária, então determina a monitoração eletrônica dele, coloca ele em prisão domiciliar e já progride ele para o semiaberto condicionalmente, ou seja, você dá aquele benefício antecipadamente a ele. Me parece que o escalonamento que o legislador fez indica que não é essa a proposta do legislador, né? É evidente, isso vai ter que ser discutido. Normalmente, essas decisões assim não são submetidas a tribunais superiores, porque normalmente elas se resolvem na própria comarca, né? Mas talvez esse seja um indicativo muito claro de que não é a intenção do legislador que isso aconteça. Finalmente, para encerrar a questão da lei de execução penal, uma questão que tem me chamado muita atenção é a mudança das saídas temporárias, né? No que diz respeito às saídas temporárias, como a gente falava, o que me chama mais atenção é o seguinte: houve uma alteração legislativa que estabelece que, para determinados fatos de determinadas naturezas, não há direito à saída temporária. É evidente que quem cometeu o fato criminoso posteriormente à entrada em vigor dessa lei, ele não tem direito à saída temporária. É evidente para aquele que aquele que já tem a saída temporária deferida tem direito à saída temporária. A questão é, novamente, no que diz respeito ao regime jurídico. Porque, veja, a saída temporária é um direito subjetivo que ele é reconhecido com etapas, ele tem prorrogações no tempo. Tanto que o sujeito pode ter uma e perder as outras, e assim sucessivamente. A minha única dúvida é se, quando o legislador estabelece esse novo regime jurídico da saída temporária, ele não está aplicando de novo o precedente do Supremo, que não existe um direito adquirido a regime jurídico, e aí ele não estaria alterando a regra de execução, e de modo que aquele que está em saída temporária hoje, mas se adequa à vedação normativa, não teria direito à saída temporária. Essa é uma discussão que tem sido feita. A minha tendência é entender que a lei é prejudicial ao acusado, ao réu, né, ao sentenciado, mas tecnicamente, e, portanto, quanto a ele, não haveria possibilidade de imposição dessa prescrição. Finalmente, entrando no direito penal, duas questões, para mim, que são muito, muito interessantes, é a questão da perda do patrimônio descoberto, né? É muito claro que houve uma proposta legislativa da condenação, da criação, da tipificação da conduta do patrimônio descoberto. Essa conduta era direcionada ao servidor público, né? Esse crime, ele é previsto no regulamento, na legislação francesa. Ele não é tão disseminado assim pelo mundo, mas ele é previsto na legislação francesa. E o legislativo brasileiro afastou essa aplicação, entendeu que não é possível, né? Todavia, se manteve, e aí me parece que essa é uma incongruência inevitável, a perda do patrimônio descoberto. Isso traz questões operacionais muito, muito profundas, né? Eu não vou nem entrar aqui na questão dogmática de se está havendo ou não uma criminalização de um estado de pessoa, o que muitos têm sustentado, né? Mas me parece que o mais interessante para a gente que lida com as ações penais todo dia é a percepção do que foi feito. Ou seja, ele estabeleceu que a investigação criminal terá que quantificar o patrimônio obtido e descoberto. Esse
patrimônio obtido é descoberto. Vai alcançar patrimônio, inclusive, que esteja em nome de terceiros, e vai haver o perdimento dele na ação penal. Essa é a proposta, essa é a determinação normativa. Me parece muito claro que há aqui uma... E há em outros dispositivos, e aí eu fico muito à vontade para falar isso, porque eu participei de um grupo de estudos do STJ sobre isso e na oportunidade disse isso. Nós estamos medindo o sistema normativo brasileiro pelo padrão da Lava Jato e, sobretudo, pelo padrão da Justiça Federal. Eu me lembro na oportunidade que falava com o Fausto de Santos, que era juiz daquela... Hoje é desembargador federal, era juiz daquela vara de lavar, privativa de lavagem de dinheiro em São Paulo, e eu falava com ele, eu falava, Fausto, a sua realidade é obra de arte apreendida. A realidade do país não é essa, é motocicleta, é bicicleta, é carro velho, né? É essa a vivência real, né? Não é comum você tá processando todo dia o presidente de um banco por lavagem de dinheiro, né? Esse não é o nosso cotidiano. Ainda assim, essa foi uma opção do legislador. Ela traz para a ação penal um problema inusitado, que é, me parece incontornável, ter que citar o proprietário registrado desses bens. Ele não é réu na ação penal, mas ele vai ser alcançado pela tutela no que diz respeito ao perdimento, então ele teria que ser citado. Quer dizer, a investigação criminal envolvendo, às vezes, um réu preso vai ter que ter essa profundidade de apuração. E o que é mais inusitado, e para mim, o que torna o preceito de aplicação ainda mais difícil, é a percepção de que a imensa maioria dos nossos réus não são réus, diferentemente dos da Justiça Federal, que tem declaração de imposto de renda, tem carteira assinada. Então, esse sujeito que tem carteira assinada e declaração de imposto de renda é fácil. Se apura o patrimônio dele, é incompatível com a declaração, é patrimônio descoberto. Agora, o traficante que está lá todo dia, na boca de fumo, o autor do roubo, ele não está declarando imposto de renda, né? A naturalidade é essa. De modo que identificar o que é renda lícita e o que é ilícita, não sei se isso será propriamente fácil. Basta lembrar que a maior dificuldade, e aí não estou falando nem no Brasil, da jurisdição espanhola, por exemplo, que é a mais avançada nisso no tratamento do blanqueio de capitales, que é a lavagem de dinheiro nossa, é exatamente isso, é identificar o que é patrimônio lícito e o que é patrimônio ilícito. Porque se houver dúvida, vai beneficiar o acusado, de modo que não poderá haver o perdimento, né? A modificação da causa interruptiva de prescrição, ela tem nome e sobrenome, né? Ela está dirigida àquelas hipóteses de embargo de declaração que fizeram postergar o trânsito em julgado com o propósito tão somente de consumar a prescrição. Todos nós sabemos disso. O Supremo julgou essa questão, o relator foi a ministra Carmen, à época, e o que o legislador pretendeu foi exatamente prever essa hipótese para a gente não ficar dependendo de interpretações jurisdicionais. No que diz respeito ao crime de roubo, e aí eu já encerro, a modificação diz respeito basicamente ao instrumento empregado para a prática do crime de roubo, né? A redação original era de arma majora, de um terço à metade, né? A Lei 13.654, aí vocês vejam, tem tão pouco tempo que a gente mudou esse regime, e ele já está mudando de novo, né? É a Lei 13.654, de 2018, estabeleceu que a arma de fogo passaria a ser 2/3, que é o parágrafo segundo, e aí muitos julgados passaram a aplicar arma branca na fase do 59 para não afastar a gravidade maior desse instrumento, decorrente do emprego desse instrumento. Com a 13.964, a arma branca volta ao parágrafo primeiro, ou seja, volta a ser de 1/3 à metade. A arma de fogo de uso, arma de fogo permanece no parágrafo segundo, em 2/3, e aí a arma de fogo de uso restrito e de uso proibido, e me parece que essa é uma questão que a gente vai precisar de criminalística para nos esclarecer muito profundamente como é que vai ficar essa classificação no que diz respeito às armas de uso restrito e proibido, elas vão ter um aumento de dobro. E aí é que entra o maior problema, que é o legislador fala expressamente o dobro da pena do caput. E aí a discussão é, isso é qualificador ou isso é majorante? Me parece que quando ele diz dobro da pena do caput, ele está adotando uma forma de qualificador, ainda que tenha adotado uma técnica legislativa completamente diferente de tudo. Porque quando o legislador brasileiro faz previsão de qualificadores, ele diz expressamente
Na hipótese dessas qualificadoras, a pena será de tanto a tanto, né? Diferentemente da pena do caput. No que diz respeito aqui, ele não indicou de tanto a tanto. Ele simplesmente diz que vai ser o dobro do caput. Me parece que, a despeito dessa mudança de técnica legislativa, o que eu não julgo pertinente, pelo menos, se estabeleceu, na verdade, uma qualificadora e não uma majorante, o que possibilitaria a conjugação dessa qualificadora com outras majorantes, evidente que em razão de uso de arma, não, mas com outras previstas nos parágrafos anteriores, me parece que vai ser incontornável, nós vamos ter que reconhecer isso. Eu estou alcançando as 11h20, que era mais ou menos o que nos propusemos. Eu gostaria de agradecer muito a participação de todos. Eu vi aqui no chat vários colegas, vários amigos, e devo dizer a vocês que é uma alegria imensa poder encontrá-los virtualmente assim. Injustamente eu não estou vendo a todos estão me vendo, né? Mas eu não estou vendo a todos, mas para mim é uma alegria poder participar com vocês e, sobretudo, poder ouvir vocês, porque essas são questões que têm me trazido muita dúvida. Muito obrigado. Então, encerrando a fala aí do colega Conago, primeiramente parabenizando aí, Conago, meu caro amigo, pelas palavras. Você, de maneira brilhante, conseguiu condensar em pouco mais de uma hora aí grande parte do pacote anticrime, os grandes dilemas que nós iremos enfrentar aí nos próximos meses, nos próximos anos. E tem que adiantar também que, com relação ao pacote anticrime, tem várias perguntas aqui que o pessoal mandou, algumas já foram respondidas ao longo da exposição. Mas eu vou dar um pitaco em uma outra, e aí te dando gancho para poder também se manifestar, é claro. Mas, enfim, eu queria adiantar uma questão que nós já conversamos e já conversei também com outros colegas, e eu estou olhando, às vezes eu olho para o lado aqui, gente, é porque a minha tela com as perguntas está do lado de cá, tá? Então não é que eu estou não olhando a vocês, não. Então, me cumprimentando a todos aí, dando um bom dia, agradecendo aí, né, a ampla adesão dos colegas a esse evento da EGF, a essa oportunidade, né, de conversarmos ainda aqui à distância, mas a impressão que eu tenho, assim como a do Thiago, é de que realmente o legislador vinha buscando uma aproximação mais real do sistema acusatório desde 2008, coisa que nós temos que reconhecer, o judiciário resistiu muito, e nós fomos muito resistentes a essa aproximação de um sistema acusatório mais puro e de proteção e garantia dos direitos, né, de quem está sendo processado. E agora, com o pacote anticrime, nós temos realmente uma guinada que tornou, ou que o legislador ele costurou de tal maneira que nos trouxe grande dificuldade de ainda persistir num modelo que se aproxime demais de um modelo inquisitivo. E agora nós temos que crer que a nossa atuação, de fato, ela é menos, né, como é que eu vou dizer, incisiva na busca da prova, na determinação das prisões, enfim. E agora, realmente, no processo penal, me parece que o Ministério Público assume grande importância, não que já não tivesse, é claro, mas principalmente na produção da prova e na busca daquilo que deseja ao final, né? E nós estamos amarrados a esses requerimentos, a esses pedidos do Ministério Público, porque em grande parte hoje o juiz não vai poder mais decidir de ofício em N situações, seja em cautelares, né, inclusive não restritivas da liberdade, seja nas prisões, seja na produção de prova, enfim. Inclusive eu tive a oportunidade de conversar com o Thiago e com o colega Roland, que nos assiste aí também da Alemanha, a gente trocou algumas ideias, eu tenho conversado com alguns colegas, com o Calais também, meu colega lá de Ipatinga, a gente tem conversado sobre os efeitos que isso vai gerar no processo. Nós temos opiniões divergentes, mas que era preciso trazer à discussão. Então, logo de cara, deixa eu iniciando aqui. Algumas perguntas já foram respondidas ao longo da exposição, né, principalmente com relação à prisão de ofício, mas eu queria trazer à luz aqui uma questão envolvendo a Lei Maria da Penha, porque é uma discussão já mais antiga e ela vai ressurgir agora, Thiago. Né? Você deve estar imaginando o que eu estou dizendo, mas a colega Aline da Damasceno, ela nos trouxe essa questão, e é que, de fato, é importante, porque nós temos a possibilidade, na Maria da Penha, de decretação da prisão de ofício. E, na verdade, o Rogério Sanches mesmo tem defendido, né, que, na verdade, quando a Lei Maria da Penha entrou em vigor, o modelo processual penal brasileiro é de que o juiz decretava a prisão de ofício tanto no inquérito quanto no processo.
E depois da entrada em vigor da Maria da Penha, houve uma alteração em 2008 e o juiz passou a poder decretar de ofício, não mais no inquérito, apenas no processo. Então, na fase de inquérito não podia, mas a Maria da Penha continuou permitindo. Esse foi um dilema que surgiu, que houve essa discussão, houve esse problema, e agora ele ressurge, porque agora o juiz não pode decretar de ofício nem no inquérito e nem no processo, mas a Maria da Penha permanece. E o Rogério Sanches tem defendido, pelo menos nas disposições que eu vi, ele tem defendido que a Lei Maria da Penha acompanhou o que era o processo penal. Desta maneira, era natural que em 2008 ela possibilitasse a prisão de ofício tanto no inquérito quanto no processo. E que a partir de 2008 deveria ter se mudado. Né? A Lei Maria da Penha não mudou, ela continuou permitindo no inquérito e no processo a prisão de ofício. E agora, mais uma vez, a legislação penal, processual penal se altera e a Lei Maria da Penha permanece. Então a questão é o silêncio do legislador, né, em não alterar a Maria da Penha. É um desejo dele de que na Maria da Penha nós possamos continuar a decretar de ofício esse silêncio do legislador se deve, na verdade, a uma falta de técnica, talvez uma falta de percepção de que existem legislações extravagantes que decorrem deste processo penal e que, em razão disso, ele esqueceu de alterar, mas que a Lei Maria da Penha devia se submeter às novas disposições inseridas pelo pacote anticrime. Parece ser essa a primeira dúvida aí da colega Aline. Aí você tem a palavra. O que você acha? Bom, eu agradeço muito a participação da Aline. Eu vi que você citou vários colegas aí, eu vi alguns outros aqui, e vi o Wagner José, foi um dos que passou, e aí eu tenho que dizer aqui de público, o Wagner José é o autor dessa foto aqui atrás, ó. Essa foto é dele, né? Dos fotógrafos todos que eu conheço da magistratura, é o melhor, de longe, né? Eu não sei se eu conheço todos, mas dos que eu conheço, é o melhor. Até porque eu só conheço ele fotografando, mas estou brincando com ele, que é um grande amigo, vocês veem a foto dele aqui. Aline, a minha impressão é de que é a tecnia. A minha impressão é de que a Maria da Penha, se eu não estou enganado, artigo 20, vai ter uma leitura em algum momento que vai adequar ela a essa depuração do sistema acusatório brasileiro. Né? Eu sei que muitos sustentam a especialidade muito particular daquele juízo, mas me parece que a tendência é mais de que isso seja uma tecnia mesmo. Não conheço ninguém que fale sobre o tema profundamente. Rogério aponta o problema, né? Mas jurisdição exercida sobre isso, não conheço. Outra questão aqui, também envolvendo prisão, me parece muito claro pela exposição do Thiago e pelo que a gente tem visto, que, de fato, a prisão de ofício por parte do magistrado ficou bastante dificultosa. Inclusive, deixa eu dar um outro pitaco aqui, com relação ao pessoal tem discutido muito o parágrafo 5º, né, do 282, que diz lá, né, o juiz poderá de ofício ou a pedido das partes revogar a medida cautelar substituí-la quando verificar a falta ou de decretá-la. Oi? Ou decretá-la, isso. É bem como voltar a decretá-la se sobreviver as razões que justificam. Enfim, eu tenho interpretado, e essa me parece ser uma interpretação que vai caminhar nesse sentido, não sei se o Thiago concorda, que quando o artigo fala, o parágrafo 5º do 282 fala que o juiz poderá de ofício ou a pedido das partes revogar a medida cautelar, percebam, inclusive a prisão, percebam que é uma decisão em benefício do réu. E na atuação em benefício do réu, né, nós temos que reconhecer que o magistrado ele é o guardião da legalidade, da constitucionalidade. Então, ele tem que atuar, ele não pode perceber uma situação de lesão aos direitos do réu, né, uma modificação, e não atuar. Então, ele tem que atuar. Então, eu acho que isso é tranquilo. E quando a lei fala bem como voltar a decretá-la, aí, como ele atua em prejuízo do réu, entendo eu que essa disposição se submete àquela necessidade de requerimento, né? Seja por parte do Ministério Público, né? Seja por parte da própria autoridade policial. Mas o juiz precisa ser provocado para colocar o réu numa situação pior do que ele estava, que o contrário não parece não fazer sentido. Então, é só essa observação, e aproveitando também o gancho com relação a isso, mais perguntas sobre prisão. Tem muita dúvida sobre prisão, viu, Tiagão? Olha só, a questão da prisão no júri. A questão da prisão no júri, né, com a condenação acima dos 15 anos, me causa só... Eu tenho uma suspeita de que essa questão vai chegar ao STF, e eu acho que o STF vai reconhecer a inconstitucionalidade. Isso também por quê? Veja o seguinte, quando nós falamos de prisão no processo penal brasileiro, ela se submete a requisitos.
basicamente, os requisitos da prisão preventiva. E quando nós falamos de requisitos de prisão preventiva, é preciso que o juiz os aprecie. E o próprio 315, quando traz uma nova regra de decisão, né, eu diria que é um parâmetro de decisão em todo o âmbito do processo penal, ele diz que o juiz precisa analisar os fatos concretos, efetivos, reais. Então, é claro que o legislador não pode extrair do magistrado, do judiciário, a possibilidade de analisar o caso concreto. Então, a meu sentir, uma norma de direito processual que pressupõe a prisão hoje não se sustenta, porque é preciso que o juiz analise essa prisão, já que se o legislador pressupõe a prisão, ele extrapola no seu mistério, né, de legislar e ocupa um espaço que é do judiciário, do juiz analisar o caso concreto e definir se aquela hipótese é ou não de prisão, independente da quantidade de pena, né, aplicando o 312. Então é uma dúvida, né, que o Saulo, nosso colega Saulo Machado pergunta. E eu já estou dando a minha opinião, ele pergunta a opinião dos dois, e eu estou dando a minha opinião aqui, Thiago. Não sei se você concorda. Saulo lá de Araxá, ele? Acho que é, Anderson. Saulo Machado? Acho que é o Saulo de Araxá. Também é um grande prazer poder falar com o Saulo assim, né? Me parece que a tendência do... O que, na verdade, o que eu interpreto do 492 é que houve um expediente do Ministério da Justiça no sentido de aproximar cada vez mais o sistema brasileiro ao sistema americano da execução imediata com a possibilidade de suspensão. Isso foi derrubado pelo Supremo naquela execução da condenação em segunda instância, mas o processo legislativo seguiu com essa intenção. A tendência, se o Supremo mantiver a impossibilidade da execução de condenação em segunda instância, é de também declarar a inconstitucionalidade dessa regra. A questão é que isso envolve um aspecto político muito marcante. Então, se o Supremo mudar de posição política lá, ele vai convalidar aqui, que a propósito era o que o ministro Barroso sustentou num precedente antigo. Quer dizer, antigo, as coisas estão tão rápidas hoje em dia que deve ter um ano, dois anos, talvez, que ele sustentou que a execução da sentença do júri em razão da soberania de veredito deveria ser imediata, né? Então, me parece que isso vai a reboque do que o Supremo vai decidir quanto à execução, e aí a questão é saber se o Supremo vai pautar isso novamente ou não. Beleza. Agora, o André Luiz Alves. Pessoal, eu peço desculpas porque eu não conheço todos os colegas, né? Então, é claro que quando eu vejo aqui o nome, alguns eu me lembro, outros não, mas o colega André Luiz Alves, ele questiona o parágrafo 2º do 310, que estabelece aquela possibilidade de prisão, né, daquele que integra organização criminosa, milícia e tal, se isso seria uma hipótese de prisão preventiva sem os requisitos 312, né, uma prisão automática, sem análise do requisito 312, uma nova prisão preventiva. O que você acha disso aí? Tem uma questão interessante também, de um outro aspecto, que eu acho que eu nem falei, que é a questão do requisito da... perigo gerado pela liberdade. Né, pelo estado de liberdade. Também entrou na nova redação lá do 312. Me parece que o 312 fez quando fala de perigo gerado pelo estado de liberdade é detalhar os outros requisitos. Ela não seria um requisito adicional. É tão somente um detalhamento do perigo do estado de liberdade, né, que muitos já apreciavam mesmo. Então, para mim, não é um requisito autônomo. E aqui, no que diz respeito às organizações criminosas, me parece que, de novo, nós tentamos fazer a questão das prisões automáticas que são incompatíveis com o nosso ordenamento, e aí me parece que ela não se sustenta. Decretada sob esse enfoque, é evidente que, de regra, sendo organização criminosa e havendo os elementos indicativos disso, nossa tendência vai ser decretar por garantia da ordem e com base nos requisitos 312, e não ali como automática. Mas o que me parece é que o legislador meio que eu não sei se o termo mais adequado é esse, não quero ser ofensivo aos colegas, não é isso, mas o que parece que o legislador quis definir, ó, juiz, você vai fazer assim. Foi isso que ele quis fazer. Quando ele disse, ó, nesses casos de organização criminosa, vai ter prisão, né, a prisão vai ser automática. Quando ele diz, você não pode apreciar invocando fundamentos genéricos, você não pode apreciar sem debater os argumentos que foram trazidos, você não pode apreciar sem dizer que o fato é contemporâneo. Na verdade, o que me parece que ele quis dizer, o que ele quis promover, é uma restrição dessa atuação jurisdicional
prevendo requisitos de modo mais objetivos que tendem a conter um pouco mais a atuação da magistratura, sobretudo se nós fizermos a leitura de um cenário político que envolve também a aprovação da lei do abuso de autoridade. Então, não tem como deixar de fazer esse link. Quer dizer, ele detalha vários requisitos e promulga a lei de abuso de autoridade. Então, me parece muito claro que ele está fazendo uma relação entre lá e cá. Ele quer o que, na verdade, o parlamento, não brasileiro, mas os parlamentos do mundo, tentam há muito tempo, que é meio que parametrizar, uniformizar a atuação jurisdicional. Né? É muito temerário para o parlamento e para o executivo ter uma atuação jurisdicional muito disfuncional, quer dizer, cada um faz de um jeito. Então, me parece que a tendência é essa, de tentar encaixar num quadradinho ali. Né? Todo mundo vai atuar nesse modelinho aqui. A minha perspectiva é essa. Bacana. A desembargadora Maria Luísa, né? Na verdade, deveria estar aqui, né? Não deveria estar de casa só assistindo, deveria estar participando, mas a desembargadora questiona, e é uma questão que está muito na lei de abuso de autoridade, e eu tenho que também já fazer o meu jabá. Em breve nós vamos ter o evento do abuso de autoridade, que eu também vou poder expor para os colegas aí sobre a lei de abuso de autoridade, porque essa questão está na lei de abuso de autoridade, está no Estatuto de Desarmamento, que é a questão de quem aquela atuação do policial disfarçado no inciso 4, aí, agora o novo inciso 4 do artigo 33 da lei de drogas, quando o policial atua disfarçado, né, e se houver elementos que indiquem uma conduta pré-existente, ele pode efetuar a prisão. E me parece que a pergunta da desembargadora Maria Luísa é uma questão tormentosa, com base aí também no artigo 17 do Código Penal, né, em conflito com o artigo 17, que trata do crime possível, e com aquela súmula antiga do STF, salvo engano aqui, se não me fugiu a memória, 147. Né? Porque, eu particularmente acho de duvidosa constitucionalidade tanto essa disposição do quarto da lei de drogas, quanto do Estatuto de Desarmamento, que também trouxe essa mesma previsão. Então, ela questiona sobre esse conflito entre essa atuação do policial disfarçado na lei de drogas, já serve também para o Estatuto de Desarmamento, e o crime possível, a súmula do STF, enfim. Essa é uma questão muito interessante, porque também seguindo o modelo norte-americano, nós temos tido uma tendência muito maior de regulamentar as figuras da ação controlada e do agente infiltrado. Né? Essa tem sido uma tendência muito forte no Brasil. Acho que até tem muita relação com a formação do ministro Moro, né? Ele tem uma formação muito voltada para o direito americano. Então, assim, acho que essa é uma tendência. Ela traz para a realidade brasileira um novo meio de produção de prova. Né? A concepção da violação flagrante preparado, da vedação flagrante preparado, ela partia de uma concepção de teoria do delito que tinha justamente essa finalidade. Quer dizer, você inviabilizou que o fato se consuma. A questão é, a partir do momento que o ordenamento passa a estabelecer essa como uma providência instrutória, uma providência como meio de produção de prova, a única possibilidade que nós temos é entender que essa providência em si ela é inconstitucional. Ou seja, no meu modo de ver, se nós reconhecermos a constitucionalidade da ação controlada e, sobretudo, do agente infiltrado, que é muito mais difícil isso acontecer na ação controlada, mas é muito mais provável acontecer no agente infiltrado, a despeito de, na prática, né, eu não conheço a atuação de agente infiltrado nenhuma, eu estou nas TOCs, que na terceira de TOCs vai completar, já tem mais de um ano, né? E não vi isso lá até hoje. Né? Tem representação genérica que fala de ação controlada, mas não demonstra o que é isso. Efetivamente não ocorre. Então, acho, não sei se algum colega tem essa vivência, eu confesso que não tenho. Vi processos americanos, sobretudo, com essa experiência, mas na nossa realidade dogmática, não. Então, assim, a minha lógica é, se nós entendermos que a regulamentação do agente infiltrado é uma regulamentação inconstitucional, essa prova não está válida, né? Isso não tem como evitar. A questão é, e aí eu tenho alguma dificuldade, e confesso isso aos colegas sem nenhum constrangimento, em reconhecer essa inconstitucionalidade. Notadamente porque o Brasil é subscritor de várias convenções internacionais
que prevêem a figura. Mérida prevê, Palermo prevê, são figuras próprias do combate à criminalidade organizada, de modo que, tendo essas previsões sido incorporadas ao nosso ordenamento, é verdade que elas não entram lá naquela previsão do quinto parágrafo segundo, que entram com status supraconstitucional, se eu não estou enganado, elas entram como norma legal, mas não deixa de ser norma legal. Eu não reconheço inconstitucionalidade, e aí não reconhecendo inconstitucionalidade, a minha tendência seria reconhecer a validade dessa prova e, quando vale dessa prova, afastar a incidência da súmula. É verdade que isso demanda alguma formalidade, né? Isso não significa que o sujeito prepara o flagrante, faz o flagrante e apresenta isso como se ele fosse agente infiltrado. A figura do agente infiltrado, ela é muito pouco tratada na dogmática brasileira, na academia brasileira, mas ela tem profundos requisitos na legislação italiana, por exemplo, que definem muito claramente como é que vai ser essa atuação. De modo que, atendidos esses requisitos, basicamente, de uma representação, indicação objetiva do fato a ser investigado, indicação objetiva de qual vai ser a atuação do agente infiltrado, e havendo deferimento judicial, me parece que essa prova vai ter que ser considerada lícita. Mas eu confesso que eu fico esperando um precedente da desembargadora Maria Luísa para ter um fundamento mais firme para falar. Vamos lá, seguindo aqui, nós temos questões envolvendo aí a prova e o juiz das garantias. Eu vou juntar, na verdade, todas as perguntas numa só, que é a pergunta do Pedro Alonso, da Aline de novo, e do Tiago Assis, nossos colegas aí, os três com dúvidas relacionadas à compatibilidade das questões envolvendo juízes e garantias, mas que nos interessam, embora esteja suspenso, né, o Instituto, por enquanto, tem questões aí, acho que são interessantes. A primeira questão é a atuação do juiz na produção da prova testemunhal, especialmente quando o Ministério Público, por exemplo, deixa de arrolar uma testemunha, ou quando o Ministério Público dispensa uma testemunha, ou quando o Ministério Público, ou quando há uma testemunha referida, e nessa questão já tive a oportunidade de externar a minha opinião, inclusive escrevi um artigo nesse sentido, entendendo que neste novo sistema, né, atualmente adotado, a meu sentir, uma coisa é certa: se o promotor pediu, dispensou a oitiva da testemunha, se as partes concordaram com a dispensa, eu acho que o juiz não pode mais ouvir. Então, a dispensa, né, para mim, não há nenhuma dúvida. Agora, testemunhas referidas, ou aquela, né, o caput do artigo lá, né, do salvo 209, 212, vai dizer, né, o juiz pode ouvir qualquer pessoa, enfim, e aí tem lá as hipóteses de testemunha referida. Eu acho, eu tenho defendido, que deve haver requerimento. O juiz não pode ouvir de ofício sem requerimento. Essa é uma opinião minha também. A outra, eu vou fazer as três perguntas, porque todos envolvem o mesmo tema, essa atuação de ofício. E aí surge a dúvida aí, também da Aline, com relação à possibilidade do juiz proferir uma sentença condenatória quando não houve, né, essa manifestação do Ministério Público, né, ou quando houve pedido de absolução do Ministério Público. Neste ponto, aí eu já entendo, por três razões eu entendo que o juiz pode decretar a condenação, mesmo que haja pedido de absolvição. Em primeiro, porque o juiz não é escravo da opinião do Ministério Público, né? O Ministério Público é parte no processo e ele manifesta, produz as suas provas visando conduzir aquela condenação ou aquela decisão de acordo com o que ele pensa. Mas, evidentemente, que o juiz não pode ficar escravo da opinião do Ministério Público, ele tem liberdade para decidir de forma contrária. Então, acho que não há problema, né, nessa questão, né, desse modelo acusatório que eu estou entendendo que é puro, né, agora com o pacote de crime, com a atuação do juiz. O segundo ponto, a segunda questão, é que o artigo 5.5 permanece plenamente vigente, princípio do livre convencimento motivado. Então, se você entende diferente, decide e fundamenta, até com base no 315 lá, né, que é uma teoria geral das decisões judiciais hoje, 315 do CPP, então não há nenhum problema. E por último, e terceiro, é que, obviamente, que se eu admitir que o magistrado está vinculado à atuação do Ministério Público, então eu estou violando o próprio sistema acusatório. Porque se eu estou falando que o sistema acusatório exige a separação entre as pessoas, entre os atores do processo, cada um na sua função, ora, a função do Ministério Público é deduzir a acusação.
inclusive com liberdade de pedir absolvição, mas a função do juiz é julgar, e ele tem que julgar com liberdade, claro, com liberdade fundada no que ele encontrar de prova produzida nos autos. Então, essa é a minha opinião com relação a essa questão trazida pela Aline. E por último, também, a questão do Thiago, é a questão do juiz determinar a prova de ofício no inquérito, se não haveria aí uma incompatibilidade, né? E perguntando se não seria mesmo possível que o juiz determine provas, né, durante o inquérito. Eu, particularmente, acho que também de ofício o juiz não produz mais prova. Eu acho que é esse o norte do pacote de crime. Então, três questões, né? Pedir de absolução do Ministério Público, juiz determinando prova de ofício no inquérito policial e a outra questão é a dispensa, né, o tipo de testemunhas que foram dispensadas pelo Ministério Público. Três perguntas e três Tiagos, né? Três perguntas e três Tiagos. É um prazer falar com o Thiago, com a Aline novamente. O Pedro já até me mandou mensagem aqui no WhatsApp, porque eu já vi. Não consegui ler, Pedro, mas eu já vi. Valeu. Bom, o que me parece básico nessas colocações todas é que a gente possa fazer uma leitura do cenário histórico, né? O cenário histórico do Código de Processo de 1940 é um cenário muito tendente à figura inquisitora. Essa era a concepção do código italiano, que serviu de base ao nosso, né? A legislação italiana reflete muito o que tem acontecido no nosso. O direito italiano tem tido essa migração periódica e também lá há uma resistência muito efetiva, né, de órgãos jurisdicionais para essa nova concepção de exercício da jurisdição, mas me parece que essa é uma diretriz que tende a conduzir tudo, né? E, sobretudo, quando nós fazemos uma leitura a partir de uma concepção a partir do modelo americano. No modelo americano, é interessante porque quando você prevê que no regime brasileiro estão presentes os requisitos do exercício da ação penal, ou o Ministério Público vai exercer a ação penal, ou ele vai usar algum dos espaços de consenso. A gente não concebe na nossa realidade, na realidade europeia, que o Ministério Público possa não agir, optar validamente por não agir. No regime americano isso é possível, né? É possível que tenha um controle de eleitoral da atuação dele. Então, se ele começa a decidir não agir e a comunidade entende que aquilo não é lícito, a comunidade não vota mais nele, né? Então, esse controle existe de algum modo. No Brasil, na Europa, basicamente, esse controle existe por via reflexa, seja através do modelo do 28 antigo, seja através do novo modelo de 28. O que eu quero dizer com isso? Que a nossa visão sobre as prescrições do Código de Processo, elas têm que ser alteradas. Elas têm que ser alteradas para atender, o que me parece muito claro, a disposição constitucional vigente, mas elas não são compatíveis com a integralidade das deliberações norte-americanas. Quer dizer, é muito claro que o sistema lá é diferente. Nesse contexto, a oitiva de uma testemunha referida, ela me parece que é absolutamente compatível quando ela é identificada como testemunha referida, né? O que, para mim, é diferente da oitiva de ofício. A testemunha está dispensada, ou ela foi apontada como referida, quando, na verdade, não é referida. E, no mesmo sentido, a produção de uma prova no inquérito. Me parece que essas ferramentas elas são absolutamente incompatíveis com esse novo modelo de instrução sob viés acusatório. E aí, por que eu me vali do modelo americano? Porque, na nossa concepção, a disponibilidade não é individual. O exercício de controle dessa disponibilidade é ou o judiciário ou os espaços de controle, previstos validamente, vamos chamar assim, porque eu não estou me referindo à lei, né? Então, o que eu quero dizer com isso? O pedido de absolvição, para mim, não vincula o magistrado. O juiz continua tendo que observar e fazer o processo epistêmico de reconstrução da verdade e, a partir daí, concluir pela condenação à absolvição, de modo que ele não estaria vinculado ao pedido de absolvição. O que não tem relação direta, pelo menos a meu sentir, com a impossibilidade que o juiz tem de produzir provas de ofício, já que essas atuações elas são, nesse aspecto, incompatíveis com o sistema acusatório, pelo menos no modelo brasileiro de sistema acusatório, né?
Algumas perguntas aqui, especificamente sobre o acordo de não persecução penal. Nós teremos também um outro reflexões e debates comigo e com o Conalgo também sobre esse tema, sobre o acordo de não persecução. Mas tem algumas questões interessantes aqui que a gente pode adiantar. Mas antes disso, deixa eu só fazer uma ponderação também, aproveitando o gancho, que a nossa tela vai cair aqui coisa de um minutinho. Mas eu queria só fazer uma ponderação, então, para a gente fechar, a gente volta com o acordo de não persecução, com relação ao crime de estelionato. Você citou aí a decisão do TJ São Paulo, pergunta, questionamento do colega aqui, e assim, me chama a atenção aqui, o seguinte: primeiro, São Paulo, porque o Rogério Sanches defende de fato que não haja a retroatividade, que não haja intimação. E o Rogério Sanches, todos nós sabemos, é de São Paulo, promotor de São Paulo, e hoje um autor com bastante capilaridade, né, vamos dizer assim, com bastante influência, né, no processo penal, no direito penal aí, pelo menos hoje. E assim, ele defende isso dizendo que quando a Lei 9.099 entrou em vigor e exigiu, né, Apresentação. a representação para lesão corporal, ela fez expressamente, ela expressamente no 91 da Lei 9.099 determinou que se intimasse as vítimas para que elas se manifestassem. E agora o legislador do pacote de crime não Não. fez isso. Só que eu particularmente tenho entendido, eu acho que esse vai ser o caminho do STF, eu não tenho nenhuma dúvida com relação a isso, pelo menos espero não estar enganado. Mas eu acho que existe aqui também um aspecto material da alteração e não apenas processual. Porque é claro que se eu sou réu na ação, e se vamos imaginar que eu já tenha efetuado o pagamento do prejuízo, reparado o dano causado, já tenha me reconciliado com a vítima do crime, e aquela vítima vai ficar impossibilitada de eventualmente voltar atrás, né, ou não representar, eu acho que deve haver retroatividade da norma. Mas enfim, sobre o estelionato. Então, eu acho que tem que haver assim, aplicação analógica do artigo 91, né? Estava dizendo aqui, Thiago. Então, eu acho que tem que haver assim, aplicação analógica do 91 para fazer retroagir, né? Opinião minha, né? Opinião minha. Bom, vamos lá, nós temos aí 14 minutos ainda. Eu vou priorizar as questões aqui, tem muita questão. A questão do acordo de não persecução penal. Tem algumas questões que eu acho que são pertinentes, interessantes. Eu vou ter oportunidade de falar sobre isso depois no próximo Reflexões e Debates. Então, eu deixar isso para o final, porque nós teremos outra oportunidade para discutir e depois a gente pode responder por vídeo. Mas quanto à execução penal, a questão do reincidente em crime de hediondo, o Conago já respondeu aí do Douglas, né, do Douglas Ribeiro. A questão da colheita do material genético, com relação a quem já está cumprindo pena, é a questão da Michele, né? Então, na verdade, Michele, isso está expresso na lei, né? Quem está em cumprimento de pena tem que se submeter aí à colheita do material genético. Aliás, sobre a colheita do material genético, eu também gostaria só de fazer uma ponderação breve, é que tem gente defendendo que o parágrafo 8º, né, ou os parágrafos inseridos pelo pacote de crime não seriam, né, não estariam, não poderiam, não teriam validade porque o caput foi vetado. É o que eu acho que é uma forçação de barra danada, porque já existia um caput do manual, né? Então, assim, o presidente vetou o caput porque não era conveniente. Eu não vejo as razões do veto justificarem a razão também do veto presumido aí dos parágrafos. Então, acho que o 8º permanece rígido com a falta grave, sem problema nenhum. E respondendo aqui a Michelle, já adianta, Michelle, que ela pergunta, né, se considerando a ampliação do rol dos crimes hediondos, a imposição do exame de material genético pode ser aplicada às execuções em curso. A dúvida principal dela é o seguinte: como eu ampliei o rol dos hediondos, e aí eu levo isso em consideração, a ampliação para retroagir e fazer perfil genético ou não? É muito interessante a sua colocação, Michele. Eu agradeço muito, ao Douglas também. Me parece que o ponto-chave para essa deliberação é reconhecer qual é a finalidade da formação do banco de perfil genético. E se você consegue concordar, se você concorda com essa concepção, que eu pelo menos tenho, de que o banco de perfil genético ele não tem uma relação direta com a execução da pena, ele tem por pressuposto aquela condenação. Então, havendo a condenação, forma-se o banco de perfil genético. Quer dizer, na minha leitura, como o sujeito tem capacidade eleitoral, ele tem aptidão para figurar
no cadastro de eleitores. Né? O banco de perfil genético é mais ou menos a mesma coisa, pelo menos a meu juízo. De modo que a mudança da lei de crimes hediondos, especificamente no que diz respeito à mudança do rol, faria com que todos esses, me parece, que tenham que se submeter ao novo regime. Até porque, quando entrou em vigor a previsão do nono, que previu a formação do banco de perfil genético, me parece que a posição, é verdade que essa questão está submetida em repercussão geral ao STF, mas a posição, tanto dos tribunais estaduais quanto do STJ, foi no sentido de que aquele que já cumpria a pena se submete a isso, porque ela não tem uma relação direta com a pena, ela pressupõe a pena apenas. Bom, a colega Rafaela Silvestre questiona aqui com relação a esse contraditório prévio nas cautelares, se já há algum entendimento doutrinário com relação ao aumento do tempo para a finalização do processo. Eu já também estou dando meu pitaco aqui, Michel, eu acho o seguinte, se você tem no curso do processo uma diligência que faz com que o processo fique mais lento, especialmente se ela for requerida pela defesa, aí não há nenhuma dúvida com relação ao prazo, né? Vai se estender o prazo sem nenhuma dúvida, pelo menos na minha opinião. E ainda que ela seja requerida pelo Ministério Público, né, a diligência, como há o contraditório e há a possibilidade da defesa participar na produção daquela prova, eu não posso impor apenas a acusação, o ônus do processo está se alongando. Na verdade, eu estou garantindo um direito de defesa, contraditório para a defesa, que obviamente vai gerar reflexo na duração do processo. Não sei se é a mesma opinião aí do colega Conrado. Não, me parece que a leitura é essa mesma. Eu só queria fazer uma ponderação adicional à Rafaela, que também é uma grande amiga, que os precedentes que eu conheço sobre a matéria, sejam acadêmicos, sejam jurisdicionais, que são do direito europeu, eles não entram nessa particularidade da contagem do prazo por uma razão simples. Porque meio que se sistematizou que isso é requerido para apreciação em audiência, o que é contrário ao nosso, por assim dizer, hábito. Né? A imensa maioria de nós não tem o hábito de decidir essas questões em audiência. E aí, no direito europeu, no direito americano, onde também vigora essa exigência, a tendência é de que isso seja mais ouvido, seja mais solucionado em ato, onde o sujeito já está presente. Então, não marca-se uma audiência para este fim, entendeu? O requerimento é formulado para esta audiência que já está marcada, de modo que não haveria um reflexo, pelo menos nessa prática, diretamente no prazo de formação da culpa. Bom, agora, só para a gente finalizar, nós temos ainda cinco minutinhos aí até passar a palavra para o Benfatti. É sobre o acordo de não persecução. E veja só, algumas questões aqui. Sobre a Michelle, a pergunta, né, se o acordo de persecução se aplica, né, aos processos que estão em andamento. A minha opinião também, tá? Se o STF seguir a tendência de aplicação, mas com um limite temporal que me parece óbvio, que é o trânsito em julgado, para inviabilizar as revisões criminais. E isso é uma questão absolutamente de ordem prática. Tá? Eu imagino que vai fazer o STF o que fez quando veio a transação penal. Ou seja, vai retroagir, vai incidir aos processos em andamento. O Ministério Público quer o quê? O Ministério Público tem o desejo que haja retroatividade do acordo de não persecução penal, seja possível, desde que não tenha sido oferecida a denúncia. Porque se for oferecida a denúncia, o Ministério Público tem entendido que não seria o caso. Mas parece-me que a tendência, né, se a gente for pegar, analisar a tendência dos julgados do STF, desde a transação penal para cá, porque não tenha dúvida que o acordo de não persecução é uma modalidade, né, de instituto despenalizador, sem nenhuma dúvida, então muita coisa se aplica como na transação penal. Acredito eu, imagino eu, que o STF vai entender que vai retroagir aos processos em curso, desde que não tenha trânsito em julgado a decisão. Por quê? Porque se ele permitir que o trânsito em julgado, nós vamos ficar, né, os tribunais todos do país vão ficar a vida inteira julgando revisão criminal, porque a quantidade de crimes que o acordo de não persecução penal abarca é muito grande. Então, nós inviabilizaríamos a própria função, né, dos nossos tribunais, os tribunais ficariam absolutamente inviabilizados. Então, por uma questão de ordem prática e pragmática, acho que a tendência e acho que é acertada, a tendência é admitir a retroatividade do acordo de não persecução limitado ao trânsito em julgado, né, das decisões. Não sei se é a mesma opinião do CONAR. Me parece que essa vai ser a tendência. Não conheço nenhum
precedente, a não ser um de São Paulo, que apreciou dizendo que não se aplica na fase recursal, mas me parece que não é essa a tendência do Supremo. Uma coisa que é muito interessante no acordo de não persecução e que certamente fica para os outros reflexões e debates, diz respeito àquela previsão de que, para fins de cálculo do requisito objetivo, você vai considerar as causas de diminuição e causas de aumento. Não sei se a maioria dos colegas, mas acredito que a maioria, já está recebendo requerimento de acordo de não persecução em ação penal por tráfico no CAPT, sustentando que aquele sujeito fará jus ao benefício do parágrafo 4 e que, portanto, ele se atenderia ao requisito objetivo do acordo de não persecução. Essa é uma questão que nós vamos ter que enfrentar. A intenção do legislador, para mim, foi muito clara, que foi se dirigir às tentativas, né? Então, um requisito objetivo como a tentativa, você pode se valorar imediatamente para fim de oferecer seu benefício. Mas, nas causas de diminuição, que tem um juízo de valor a ser realizado, é muito mais complicada a questão. Essa questão fica para o próximo, porque o tema é relevante. Bom, aqui foi a Michelle, eu atribuí aí a Michelle a pergunta. Ótimo, então agora o colega Vinícius Pereira, ele pergunta, e aí, mas seria faculdade ou direito subjetivo do réu? Bom, se a gente for analisar, eu particularmente, né, tenho entendido que seria um direito, né, direito subjetivo, assim como o Torinho Filho tem a tendência de entender com relação aos outros institutos despenalizadores, né, direito subjetivo do réu, também acho que o acordo de não persecução seria direito subjetivo, o Ministério Público não poderia deixar de ofertar quando presentes os requisitos. E o raciocínio é muito simples, se a lei estabelece que eles estão presentes, por que não ofertar? Qual a justificativa? Né, eu não gostei da sua cara, né, não vou com sua cara, então não oferta? Não é possível. Então, acho que seria, sim, direito subjetivo e acho que essa é a tendência também da jurisprudência. Não sei. Me parece que é esse o sentido mesmo. Me parece que é esse o sentido mesmo. Tanto que se estabelece recurso hierárquico para esse fim. Exatamente. Outra questão do Pedro Alonso é com relação também ao acordo de não persecução, a questão da confissão. E essa é uma questão que me chama bastante atenção. Por quê? Porque a questão é, a pergunta dele é se a confissão eu posso aproveitar para condenar, se eventualmente houver descumprimento do acordo. Posso interromper? Posso interromper? Eu vou mais além. É possível pactuar uma cláusula no acordo de não persecução pela qual a confissão do acordo pode ser usada. Porque essa está mais longe. Quer dizer, como dizia o Barbosa Moreira, né, já atravessou o Rubicão, eu estou indo lá para o outro lado. É possível essa cláusula? Essa é uma questão que vez ou outra eu me pego pensando nela. A questão é muito polêmica e eu tenho mais um problema ainda. Por quê? Eu não sei se vocês tiveram notícia, o Ministério Público do Rio editou uma norma dizendo que o acordo de não perseguição penal deve ser realizado mando do Ministério Público, ou seja, o Ministério Público intima, a pessoa ela vai lá, né, e participa. E nós temos vários problemas com relação a isso. O primeiro, a Defensoria Pública se submete a uma intimação do Ministério Público, ela tem que ir lá, ou ela tem independência funcional e só deve submeter à audiência que o juiz marcar. Eu acho que a Defensoria tem toda a razão em dizer que ela tem que ir a uma audiência designada pelo magistrado. Ela não é obrigada a comparecer ao Ministério Público, primeiro ponto. Segundo ponto, ora, eu levo a confissão pronta ao juiz para ele homologar o acordo. Aí a pessoa descumpre o acordo, eu vou usar essa confissão como? Produzida extra-processual, sem que tenha passado a confissão pelo crivo do magistrado? Acho complexo. Então, quando você soma essas questões, eu acho que a única possibilidade, eu acho que é possível sim o juiz usar a confissão, a gente vai ter oportunidade de discutir isso, eu com o Conago, quando a gente for falar, né, no próximo Reflexões e Debates, certamente o Benfatti vai anunciar, né, os próximos eventos da EGF, nós vamos discutir a cor de não persecução, vai ser um Reflexões e Debates só sobre a cor de não persecução, porque é um tema que vai aflorar aí o tempo inteiro, o tempo todo aí, né, nas nossas varas criminais. E é claro, eu particularmente tenho entendido que a confissão pode ser utilizada, e é daí que o réu tem que ter liberdade para decidir se ele quer, por exemplo, se ele quer aceitar o acordo e confessar ou não. O Ministério Público foi mais comedido. E é claro, gente, quando eu falo a confissão ser usada, é claro, né? Nos termos da confissão, atrelada a outras provas, corroborada por outras provas, é claro. Mas o Ministério Público foi mais comedido. O Conselho Nacional dos Procuradores Gerais soltou um enunciado dizendo que a confissão pode servir para formar opinião delicti. Sem nenhum outro elemento. Confessou, fez o acordo,
denuncia se ele não cumprir. Pronto, porque a opinião dele está formada pela simples confissão. Mas ele não se atreveu a dizer que isso fundamentaria uma condenação, mas o que me parece óbvio. Tá? É, então, deixa eu finalizar aqui com a pergunta da desembargadora Maria Luísa, que ela fala assim sobre o acordo de não persecução nas ações de iniciativa privada, né, e se possível, se admitir quem vai oferecer e tal. É, também rapidamente aqui, já passar a palavra para o Conag e em seguida para o Benfat finalizar, eu particularmente entendo que sim. O STF, né, eu estou usando o mesmo raciocínio da transação penal, né, dos institutos descriminalizadores da Lei 9.999. O STF fala que não, que é para ação penal pública. O STJ, a doutrina majoritária, fala que sim, que é possível. E eu acho que é possível. Primeiro, pela teoria dos poderes implícitos. Ora, se eu posso o mais, que é renunciar ao direito de oferecer a queixa-crime, por que eu não posso mesmo falar assim, olha, eu renuncio ao meu direito, mas eu vou estabelecer condições que eu acho razoáveis? Por que não? Primeiro ponto. Então, é uma questão até de isonomia. O que diferencia um crime do outro? O tipo de ação, né? Porque o instituto se pauta pela pena. Né? Então, você pode ter até um crime de ação penal pública que a pena é, inclusive, menor. Então, acho que uma questão de isonomia, qualquer crime deveria admitir. Agora, a questão tormentosa, que eu acho tormentosa, é quem vai oferecer. Eu tenho a tendência a achar que deve ser o Ministério Público, que deve oferecer. A parte requer, o Ministério Público formula. E aí, com o Conal. Eu também tenho muito essa dificuldade. Na prática, me parece que a imensa maioria vai estar nas competências do Juizado Especial, então vai entrar na cláusula de exclusão. Né? De qualquer modo, a minha posição também é essa, de que é possível, sim, e de que o Ministério Público teria que intervir nessa proposta. Né? Ele pode até receber uma proposta do querelante como padrão, mas como parâmetro, mas seria ele o titular da proposta, me parece que é essa função, pena de nós transformarmos isso numa composição civil, pura e simples, o que me parece que não ser o interesse do legislador, já que a composição civil fica lá reservada para as hipóteses da 9.099. Acho que essa é a posição, pelo menos. Tranquilo. Gente, nós estouramos o nosso tempo aqui, pelo menos no que eu colhi de perguntas, praticamente todas foram respondidas. Tem uma outra questão aqui que é mais polêmica, não foi respondida, mas eu vou passar para o Conac para que ele possa responder para vocês. E desde já agradecendo aí a audiência de todos, muitos elogios aqui, viu, Benfat? Você deve estar acompanhando no YouTube, o pessoal elogiando bastante, eu recebi muita mensagem aqui também no meu WhatsApp. E a gente fica satisfeito, feliz, primeiro pelo Conac, que fez uma excelente exposição, motivou aí esse debate bem objetivo, bem direto, a participação dos colegas, né? Porque sem a participação esse evento não faria nenhum sentido, então a participação em massa aí dos colegas. E já encerrando aqui também a minha fala, passo a palavra aí ao Luiz Benfat, para ele poder fazer o encerramento exatamente às 12:02. Obrigado, Gandra. Bom dia a todos. Olá, pessoal. Para quem não me conhece, eu sou o Luiz Fernando, sou juiz auxiliar da 2ª Vice-Presidência e tive a honra de ser escalado pela desembargadora Aura de fazer o encerramento desse evento. E aproveitando, então, essa oportunidade, gostaria de dizer um pouquinho a respeito dos novos cursos, né, que se avizinham aí no mês de maio. O Dr. Gandra aí já disse, né, de alguns eventos, e aí além desse que ele já falou, eu vou falar um pouquinho de outros também. Mas como ele já adiantou, temos aí no mês de maio um evento sobre lei de abuso de autoridade, né, que o Dr. Gandra, nosso formador desse curso. Também teremos um novo Reflexões e Debates sobre o acordo de não persecução penal, né? Foi até pincelado aqui, né, com os detalhes pelos nossos formadores aqui, mas de novo teremos um programa só para isso mesmo, Reflexões e Debates, e com a participação dos nossos dois formadores aqui, os nossos dois Thiagos aqui, e oportunamente teremos aí a data desses eventos, aí noticiaremos a data exata desses eventos, os senhores tomarão conhecimento disso daí. Aproveitando também a ocasião, nós teremos um evento sobre pacote anticrime, mais um evento sobre pacote anticrime, dentro dessa linha aí, né, de trazer novas legislações,
atual, né, no nosso cotidiano jurisdicional. Então, teremos um novo evento também, pacote anticrime, esse com a participação do Dr. Rogério Sanches, Dr. Américo BD e o Dr. Thiago Gandra, também nos ajudando aqui. E, além disso, teremos um curso também muito interessante. Esse curso vai ser ministrado pelo Dr. Thiago Conalvo, aqui presente também. É um curso sobre execução penal em época de pandemia, né, do Covid-19, aí, esse novo desafio que nós estamos vivendo. E aí ele vai trazer algumas informações relevantes para esse tipo. Acho que são assuntos assim, que vêm bem a calhar a nossa vida jurisdicional e isso torna esses eventos bem interessantes. Bom, então esses são os eventos, acho, mais importantes assim, para noticiar aqui nesse pequeno momento. Tem ações também, ainda estão em formação, estamos visualizando o que pode ser feito. É tudo nesse novo formato, né, gente? Esse formato aqui do EAD, à distância, em razão desse novo desafio aí da pandemia, né? Mas então tá bom, gente, vamos encerrar então. Aproveitar a oportunidade, o apoio, né, da desembargadora Áurea pelo evento, desembargador Moacir Lobato, a desembargadora Maria Luísa Marilac, todos eles sempre apoiando as iniciativas aqui do Reflexões e Debates. É muito bom, né, contar com o apoio deles. Agradecer os nossos formadores, Dr. Thiago Gandra, Dr. Thiago Conalgo, excelentes, foram brilhantes aí na exposição. Eu acompanhei aqui também os colegas, parece que gostaram nas manifestações aqui das lives, então foi excelente. E também agradecer a equipe da EGF, as áreas de formação, como as áreas de tecnologia também, que viabilizaram a realização desse evento aqui, foi muito importante. E por fim, agradecer a participação de todos, os espectadores aí, nossos colegas, servidores, enfim, todos que se interessaram pelo assunto. E espero que o evento tenha sido produtivo para todos, com certeza acho que foi mesmo. Eu particularmente adorei, eu que estou um pouco fora da área criminal, mas gostei muito também. Então é isso, gente. Então, muito obrigado a todos, agradeço a presença, a exposição e muito obrigado. Tenham um bom dia a todos, viu? Tchau, tchau. Tchau, obrigado. Tchau, pessoal.